A quarta revolução industrial já está aqui. A sua mudança mais profunda não está na tecnologia, e sim no cliente. Bem-vindo à era do cliente. Bem-vindo a 2017. Sim, o ano que a Anshan ativou todos os 5 sentidos do nosso associado. Sentido número 1. Audição. Em 2017, nossas 5 mil empresas associadas ouviram do presidente da República, Michel Temer, e mais 50 autoridades a agenda de transformação da produtividade e competitividade brasileira. E tão importante quanto ouvir, é ser ouvido. As propostas dos nossos associados foram incluídas na Agenda Federal das Reformas Trabalhista, Previdenciária e Tributária. Nossa mobilização também atingiu temas como economia digital e agências reguladoras. E regionalmente, pautamos uma agenda de competitividade em algumas capitais brasileiras. Os sons da Anshan também ecoaram em mais de 6.600 matérias da grande imprensa de todo o país. Sentido número 2. Tato. A Anshan foi o ponto de contato de executivos com novos ecossistemas produtivos. Promovemos 6 missões empresariais focadas em inovação, sendo 3 internacionais ao Vale do Silício e 3 regionais, colocando empresas em contato direto com os polos tecnológicos de Campinas e Recife, e também unindo startups e investidores em Porto Alegre. Pelo segundo ano, levamos delegação de empresas brasileiras para vivenciar as principais tendências, ferramentas de compliance e combate à corrupção em instituições referência em Nova York e Washington. Sentido número 3. Visão. Enxergar o hoje e o amanhã. A Anshan é o ponto de encontro com o futuro. Promovemos seminários setoriais e encontros entre empresas e tendências. O CEO Fórum segue consolidado como o principal encontro de lideranças empresariais de 13 cidades brasileiras, reunindo público de quase 9 mil executivos nesse ano. Estamos fazendo nosso associado enxergar cada vez mais longe. Lançamos o Anshan Connect, uma plataforma que integra conteúdo, negócios e relacionamento empresarial. O seu principal objetivo é ampliar a visão do associado e suas conexões. Sentido número 4. Paladar. Novas formas de degustar conteúdo também marcaram o ano de 2017 da Anshan. Criamos uma biblioteca virtual de e-books reunindo as principais tendências do mundo dos negócios. Em 9 meses, 14 títulos foram lançados e a Anshan TV já tem mais de 445 mil minutos de vídeos produzidos. Iniciamos a reformulação do projeto How to Business, nossa série de publicações voltadas aos investidores. São guias para interessados em degustar dados e informações sobre o Brasil e Estados Unidos, facilitando a decisão de investimento. Sentir também é fundamento básico do programa Anshan de Capacitação Empresarial. São cursos e workshops formatados para o nosso associado se aperfeiçoar em ferramentas, tendências e técnicas de gestão. Em 2017, 3.600 executivos participaram de 150 capacitações. Sentido número 5. Olfato. Em cenários turvos, sentir é fundamental. E neste ano de instabilidade econômica e política, a Anshan esteve ao lado de seu associado, revelando os movimentos do mercado. Promovemos encontros, eventos e diálogos exclusivos sobre os desdobramentos dinâmicos da economia. Pulverizamos insights exclusivos setoriais e de empreendedores que sentiram antes da crise, se prepararam e venceram. Até outubro, mais de 77 mil executivos participaram de nossas mais de 1.700 atividades. Portanto, estar na Anshan é eliminar curvas e aproximar sua empresa da revolução. Fique conosco e se torne 4.0. Nosso foco é despertar os sentidos para deixar sua empresa pronta para competir. Na Anshan, a nova era de negócio já começou. Embarque sempre conosco.